Boa noite pessoal do YouTube, boa noite a todos que vão ver esse vídeo aí vamos falar um pouquinho de manutenção automotiva é, quais são os itens básicos que você faz em manutenção do seu carro a cada 10 mil km você troca correia dentada é, correia do ar-condicionado é, extensor de, de correias Vela, cabos, troca óleo, de freio, mas um dos principais itens que você acaba esquecendo. Qual é? O filtro. Mas qual filtro? Filtro de ar, eu troquei. Filtro de, do ar-condicionado eu troquei. Esse filtro aqui. Para que serve esse filtro? Onde vai? Esse filtro é o filtro de combustível que. Todo carro tem. Você, aí geralmente você faz a manutenção e acaba esquecendo de trocar esse filtro aqui. Por que você deve trocar o filtro de combustível? É, o filtro, com o tempo, ele vai enchendo de sujeira devido a sujeira do, que vai acumulando no tanque. Às vezes, poeira mesmo que entra pela hora que você destampa ali, vai sujeira das, das bordas ali. Então, o filtro vai entupindo. Isso diminui o fluxo de combustível para os bicos injetores. Então seu carro perde mais potência. É necessário trocar? Sim. To, to, todos os itens que é para me, melhorar o desempenho do nosso carro é necessário trocar. Obrigado para quem assistiu esse vídeo, que teve um, um tempinho para ouvir. Boa noite a todos.